Opa, tá grudado comigo. Porque ele acha que tem um bicho no quarto. Não sei se ele viu algum barulhinho, alguma coisa. Olha lá, tá grudado. E agora? Eu quero até limpar a louça. Olha a boca do ser humano. Tá toda grudada como um prato enorme de bolacha com leite. Aí, fala pra mamãe agora o que que é. O que que tinha no quarto da mamãe? Não, um bicho. Fez barulho? É. Sério? Aí corre com o peixe cago. Aí corre com o peixe cago. O bicho do? Um peixe aí corre corre. Ah, o bicho vai pegar a Nicole? É. E o Teteu não, né? Não. Ai, não sei de onde ele tirou essa ideia, pai. Meu Deus. Goitoso. Já joga com mamãe. Já sabei o choro, o caco que corre. Sério? Sério. Meu Deus. Você tem certeza que tinha bicho ali? É. Já chega aí corre, aí corre comigo, aí já sai. Você ficou com medo? É. E aí foi pra sala? É. E agora? Mas não dá pra você soltar a vovó? Não. Por quê? Eu vou comigo. Você tá com medo? É. Mas com medo do quê? Você só ouviu o barulho. Eu te vou. Então, se você ouviu só o barulho, por que você tá com medo? É comigo, cachorro, cachorro. O bar... Fecha a boca. Pra fechar a porta? É. Eu vou fechar a porta? E você me solta pra eu fechar a porta? Você me solta? Eu tenho uma coisa. Tenho a mão. Eu tenho a mão. A mão pra poder... Agora eu vou ter que arrastar a cadeira, porque o ser humano não deixa eu levantar. Pra soltar a mão, como que eu vou fechar a cadeira? A cadeira, ó. Ai, meu Deus. Ó, vou fechar a porta, tá bom? Fechou. Não, o louco pra cachorro. É? O cachorro, esse. Esse daí também tem que fechar essa porta? É, Ai, meu Deus, mas não tem bicho aqui. cuco. O cuco vai lá. Meu Deus. Vai lá. Pronto, agora pronto. Puxaia. Tem que fechar a porta da sala. Eu tenho bicho. Tem um bicho? Ah, meu Deus do céu. Então vamos lá fechar, né? Fazer o quê? Tem um bicho cago, um bicho cocado, esse. Ah, do banheiro também? Ah, não tem bicho não. Não tem um bicho cago. Você é o único. Não, essa aí a Nicole tá, não tem bicho. Não, é só impressão. Olha, É o vento. não chega. É, ó, da sala tá fechada, ó. Tá fechada já. Não, aí vai comer com saia. A Nicole bagunçou a sala? É. Ah, a Nicole é fogo, né? Pronto, já tá tudo fechado. Você está se sentindo seguro? Tá se sentindo seguro? Tá. Aí sim. Senta aí na mesa, então. Tá cheio de boneco? Oi? Não. Não.